Inovar é um verbo infinito do presente ativo. Ele indica não apenas um fazer, mas buscar cada dia fazer melhor do que ontem e um processo infinito. Quem inova é quem se abre ao uso e à aplicação da tecnologia. A humanidade já viveu a era do progresso, da evolução, da inovação e agora precisamos das disrupções. Fomentar esse espírito de inovação no nosso pessoal interno do tribunal. E eu estou muito feliz porque quem está aqui e a adesão foi grande é porque já é inovador, é porque já tem essa disposição para inovar. E nós estamos retomando o nosso Inova TRT Santa Catarina. E é isso que é importante. A ideia do encontro Inova TRT SC Judiciário é a gente marcar um reinício do nosso programa agora com uma roupagem voltada diretamente a quem atende o nosso cidadão lá na ponta, né? Então a gente trazer os diretores de secretaria é um marco muito importante para a gente, porque com eles, com a visão deles, a gente quer construir ideias com base nos problemas que eles sentem lá na ponta e trazendo todo esse conhecimento que eles têm para a gente poder pensar em soluções que atendam não só ao nosso público interno, mas também fundamentalmente ao nosso cidadão, aquele que faz uso diariamente dos nossos serviços. Eu espero que esse evento nós realmente inovemos, que pensemos fora da caixa, que tenhamos um novo olhar sobre o caminho, para podermos caminhar com mais celeridade, com mais objetivos e com mais sucesso ao carregar as nossas cargas que nos acompanham na caminhada.